Bom dia, pessoal. Tudo bem? Ótimo, que bom. Agradeço a presença de vocês mais uma vez aqui nas atividades integradas do programa de pós-graduação. É uma satisfação a gente poder seguir com o nosso conteúdo, preparado aí com bastante carinho, para que a gente possa ter o um melhor aproveitamento nesse período de afastamento, distanciamento social, que tem nos imposto desafios realmente muito grandes, que tem nos colocado numa situação de repensar a nossa prática docente. E por isso eu fiz a programação, junto com os colegas professores do PPG, de um conteúdo que pudesse nos ajudar nessa transição, né, para um modelo híbrido de educação, para um modelo onde a gente poder se treinar, refletir sobre as possibilidades de uso, então, dessas ferramentas de ensino à distância, principalmente nesse modelo de aula síncrona que a gente está utilizando aqui. E, particularmente hoje, eu dei, junto com os meus orientandos, um material para passar para vocês algumas ideias a respeito do conceito de curadoria de conteúdo. E eu vou dividir esse espaço hoje aqui com vocês, com a Coreliana, que vai apresentar também a experiência de orientação de alunos de graduação em relação a essa ideia da curadoria de conteúdo, também com a Nicole, com o Vitor e com a Carol. Nós vamos fazer uma breve apresentação e depois a gente, como tradicional, abre para o nosso bate-papo. Fiquem à vontade também para encaminhar as dúvidas de vocês ali no chat. Dificuldade, não deixem de nos avisar ali para a gente poder ir solucionando as questões técnicas que eventualmente forem surgindo. Bom, o conceito de IA, e os professores Zé Miguel e Juliana Schultz, meus colegas de disciplina de estomatologia, sabem bem dessa minha aflição, né? É um termo que eu utilizava para me referir a algumas ideias de preparação de conteúdo para os nossos alunos, principalmente de graduação. E não tinha certeza se esse termo estava realmente correto, se era certo a gente usar esse termo para se referir à ideia de preparação de um material referencial, um material de suporte, um material de roteiro de estudos, também na educação, né? Eu já vou mais algumas coisas sobre o uso desse termo e vocês acompanham bem os slides. Qualquer dificuldade, avisem aí. Esse mostra o porquê o processo da pandemia acelerou um pouco essa necessidade de refletir, então, sobre a disponibilidade de conteúdo, né? Nós tivemos na residência multiprofissional em atenção hospitalar, do Complexo Hospital de Clínicas, necessidade de oferecer um conteúdo rápido para os residentes do eixo de onco-hematologia, de diversas profissões, das 9 profissões que fazem parte do eixo de onco-hemato, porque nós estávamos com indisponibilidade de professores, de salas, né, para diminuir realmente a questão da aglomeração. Então, houve uma demanda emergencial da residência no eixo de onco-hematologia, e logo após, né, houve também a percepção de que esse modelo poderia ser utilizado na Odonto da Federal, porque nós também tivemos a interrupção ali rápida das atividades, né? Com um momento muito propício para refletir então sobre a possibilidade de uso desses recursos. Procurando sobre curadoria, então, momento, a gente encontra algumas boas referências, e isso me surpreendeu muito positivamente, né? A ideia, então, de curadoria, coisa tão estranha à educação, ele é um termo que é utilizado com até uma frequência surpreendente. Há textos muito interessantes
nos resultados de buscas mais gerais que a gente faz com os motores de busca mais habituais, e um deles é justamente esse que surge aí, que indica uma leitura adicional, refere a uma leitura adicional. Essa leitura é um livro do professor Mário Sérgio Cortella, uma figura bastante popular, né, dessa nova filosofia pop que ocupa aí principalmente as redes sociais. Ele tem um livro junto com o jornalista Gilberto Dimenstein que se chama A Era da Curadoria. O que importa é saber o que importa. Acho esse conceito bem interessante, foi muito atrativo e imediatamente fui procurar se a gente tinha algum material a mais, né, imediatamente disponível que pudesse detalhar um pouco esse conceito no campo da educação. E tem, inclusive, um material extremamente interessante, rico, um pouco longo, mas que eu selecionei um trecho para compartilhar e discutir aqui com vocês, então eu vou pedir alguns minutos da atenção de vocês para mostrar o trecho da fala do professor Marco Cortella, que acho que vai ser extremamente elucidativo sobre o conceito e o exercício que eu vou propor para vocês logo depois. Novamente, peço que qualquer dificuldade técnica, vocês me informem imediatamente que eu vou procurar ajudá-los, tá bem? O que fazer com isso? Quantidade de informação nos torna mais sábios? Aumenta o nosso conhecimento? No momento em que todos podem ser leitores e autores, como no meio do caos saber aquilo que tem relevância e credibilidade? É preciso selecionar a informação que faz sentido para cada um de nós, pois o que importa é saber o que importa. Esse é o papel da curadoria. Expressão curadoria muito usual seja utilizada no campo da museologia, né? Mas ela serve também cada vez mais para o tema do conhecimento. Afinal, alguém que é curador é alguém que protege, que cuida, que amplia. A tarefa de um curador não é de ser um zelador que não deixa ninguém entrar e que fecha e tranca. Ao contrário, curadoria é quando você é capaz de colocar à disposição. Hoje, nós, com as novas tecnologias, temos inúmeros meios, fontes imensas de difusão acelerada da informação, o que faz com que a tarefa docente, por exemplo, ou a tarefa de quem forma pessoas na empresa, na comunidade, na religião, que ela tenha hoje a necessidade, né, de dar um passo além naquilo que era só a expressão da relação ensino-aprendizagem. Eu fui alfabetizado em Londrina, que é a cidade na qual nasci, e fui alfabetizado em 1960 por uma professora que já faleceu há muitos anos, chamada Dona Mercedes. Dona Mercedes era uma pessoa absolutamente encantadora. Nós íamos para aula todos os dias com uma alegria imensa. Nós tínhamos por ela quase que uma obsessão, porque ela sabia coisas que a gente não sabia. Ela sabia o nome dos sete primeiros reis de Roma, os quatro latinos e os três etruscos. Ela sabia a capital da Tanzânia. Ela sabia o peso atômico do bário. Ela sabia identificar uma mitocôndria. Ela sabia quais eram os afluentes da margem esquerda e direita, né, do Rio Amazonas. Ela sabia a diferença entre um adjunto de nominal e um complemento nominal. Ela tinha algo que a gente não tinha, que era alguma fonte de informação que poderia ser conhecimento. Por isso havia na aula dela um encantamento. Esse encantamento, pouco a pouco, foi sendo reduzido à medida em que Dona Mercedes se multiplicou de outros modos, por intermédio da televisão que chegou, do rádio que passou mais ouvido, né, daquilo que era a revista numa cidade pequena que passou a se difundir, e, é claro, nos últimos 20 anos, aquilo que é o mundo digital com a rede mundial. E hoje, ao toque de um dedo, todas aquelas informações que Dona Mercedes dominava e que nos encantava, elas hoje são absolutamente portáveis, são móveis e acessáveis de maneira instantânea. Dona Mercedes podia se tornar obsoleta, não se tornou, porque Dona Mercedes, inteligente como era, decidiu que ela tinha que atualizar também ela, o software mental dela. E, portanto, em vez de recusar esse novo mundo que chegava, ela aprendeu a nele estar. Em vez de dizer algo que era apavorante,
que era manifestação de uma informatofobia, isto é, uma recusa ao mundo digital. Ela também não aderiu ao que é tolo, que é a informatolatria, que é a adoração do mundo digital. Em vez de ter informatofobia ou informatolatria, ela achou que ela precisava trazer para dentro de sala outras coisas que encantassem. E por isso as novas plataformas de conhecimento, elas começaram a ser trazidas no final até da carreira de alguém que já faleceu, mas que nunca ficou desatualizada. Dona Mercedes entendia muito bem o que era curadoria, nesse sentido de colocar à disposição com as ferramentas que se dispunha. Porque hoje nós passamos o tempo todo por um tsunami informacional. Há pessoas que, inclusive, ficam obsessivas enquanto ela não se conecta o tempo todo e fica sabendo coisas decisivas para a vida dela, como, por exemplo, quanto ganha um jogador de hóquei no Canadá, qual é o nome da mulher que teve trigêmeos no Paquistão. Esse tsunami informacional, ele acaba soterrando a cada um e a cada uma de nós com coisas que não necessariamente têm utilidade. Isto é, que não importam. Olha só, a palavra importar significa levar para dentro, portar para dentro, importar. Tudo aquilo que você leva para dentro e fica contigo e que não vai embora é conhecimento. Há uma clássica definição, fazendo um parênteses, no mundo da arte, porque muitas vezes se pergunta o que é arte. E há uma resposta que é muito comum, que diz: arte é tudo aquilo que sai com você e vai embora quando você sai do teatro, quando você sai do museu, quando você sai de uma exposição. O que vai contigo, não como furto, mas como apropriação. Olha a expressão, não como furto, mas como apropriação. Aquilo que se torna próprio, que se torna teu, aquilo é arte. Conhecimento é o que vai com você quando você sai da aula, do debate, do programa. Há pessoas que dizem que navega na internet. Não é verdade. Uma parte não navega, uma parte naufraga. Porque para você navegar, você tem que ter clareza do para onde você vai. Para você navegar, você tem que saber por que é que você está fazendo aquele movimento. E há muita gente que é soterrada no dia a dia por informações de múltiplas fontes, mas não as seleciona. Mas isso não é exclusiva desse mundo. Porque a escola também soterrou você com muita coisa absolutamente inútil. Cada um e cada uma aqui estudou pelo menos 15 anos em língua portuguesa. Pelo menos. Se eu perguntar aqui agora, não vou perguntar, mas se eu perguntar qual é a diferença entre um adjunto adnominal e um complemento nominal. Você já soube isso um dia? Nunca soube. Você decorou. Lembra uma coisa, conhecimento é inesquecível. O que é esquecível é informação. Não confunda informação com conhecimento. Informação é cumulativa, conhecimento é seletivo. A escola do Brasil, em grande medida, ela foi marcada por uma perspectiva ilustrativa, com um excessivo número de informações, sem lidar, de fato, com aquilo que seria importante. Claro, importante. Isto é, que pudesse ser levado para dentro. Por exemplo, não é casual que o método de avaliação mais usual no campo da escolaridade é a memória. Isto é, quantos e quantas que nos assistem fizeram provas e avaliações em que se recorria à tua memória e não ao teu conhecimento. Se recorria à tua capacidade de guardar informação. Se eu trabalho com a ideia de conhecimento como aquilo que vai servir para operar a minha vida, fazê-la funcionar, o conhecimento como solução de problemas, o conhecimento como a maneira de existir de modo mais consciente, mais nítido, menos alienado, a informação ela será a sua base para o conhecimento. Bom, voltam a me ouvir, espero que sim. Que o senhor Mário Sérgio consegue, com a sua oratória sedutora, agradável, colocar ideias que são inquietações nossas no meio da educação e certamente também são no ensino superior. Né? Eu também provoco meus colegas sobre a pertinência de ensinar a sua Mel Blastoma
sofra, principalmente no sentido do melhor aproveitamento de tempo numa grade horária congestionada para discutir tantas coisas importantes. Então, os objetivos educacionais que a gente precisa estabelecer, eles podem se beneficiar do conceito da curadoria, trazendo racionalidade, passando no próximo slide. Eu quero fazer alguns questionamentos para vocês antes de passar a palavra para a Amanda Corelhano para ela mostrar exemplos mágicos mais dia a dia do que pode ser uma ideia de trabalho com curadoria. Então, agora vocês voltaram, vocês estão me ouvindo bem? Estou vendo ali algumas mensagens do áudio cortado. Vou continuando aqui, vocês vão me informando, por favor. Eu quero fazer essa pergunta aqui para vocês. Vocês já usaram em alguma oportunidade que vocês tiveram de dar uma aula expositiva ou laboratorial, vocês já usaram algum vídeo do YouTube? E eu estou colocando aí uma enquete para que vocês possam responder para nós e a gente ter uma noção, vou deixar um tempinho para que vou acompanhando aqui as respostas para mim. Parece ser uma bastante popular, dada a popularidade, já temos metade das respostas de quem está na sala. Os números indo aqui para mim rápido. Maravilha. Acho que a maioria de vocês imaginava que essa resposta seria bem próxima a essa que vocês vão ver aqui agora. Estou colocando os resultados para vocês, onde vocês dizem, na sua maioria, que usam pelo menos uma vez, né, usaram pelo menos uma vez, ou usam com frequência esse tipo de recurso. Uma outra coisa que eu quero perguntar para vocês, e por sorte ninguém respondeu a D no questionário anterior, é se você já usou o YouTube como uma referência para uma aula expositiva ou laboratorial. Então, novamente, coloco aí um questionário para vocês darem um retorno e a gente ter uma noção de como é que foi essa experiência. É diferente a gente utilizar na sala de aula ou utilizá-la como uma referência dentro do nosso referencial bibliográfico. Vocês estão mais rápidos nessa segunda rodada de enquete aqui. Já 3/4 da sala respondeu. Fica a dica, uma ótima maneira de avaliar quem está na frente do computador e quem não está. Ótimo. Vou publicar aqui então os resultados que a gente obteve até aqui. Então, vocês vejam que um número expressivo de vocês nunca utilizou uma referência do YouTube, né, como uma referência para uma aula expositiva ou laboratorial. Né? E a terceira questão, essa que eu compartilho neste próximo slide, aonde eu quero saber de vocês se vocês já produziram ou editaram algum conteúdo educacional autoral em vídeo para o YouTube. É uma opção de eventos que eu coloquei nas questões aqui que revelam a intimidade com a plataforma. É claro que é mais... Espero que vocês tenham utilizado ele como referência, como usuários finais, né, ou como um material de aula. E muito provavelmente que nessa pergunta que faço aqui por último,
vocês tenham tido uma menor experiência, não é? E é isso que a gente observa mesmo nas respostas de vocês, né? A maioria de vocês, esse talvez tenha sido o maior percentual que a gente obteve aí nas nossas perguntas, não produziu ou editou conteúdo educacional autoral em vídeo para o YouTube. Então, essas reflexões iniciais, né, me dão para vocês a possibilidade de trabalhar então com o YouTube, não simplesmente como um material aonde vocês podem produzir um vídeo ou precisam dispensar muito tempo da preparação de material, né, penoso, para que vocês possam dizer algumas coisas aos seus alunos. A ideia de poder trabalhar o conceito de curadoria em cima de material farto, já existente na rede e de boa qualidade, é uma ideia muito interessante e muito sedutora. Essa tela mostra um exemplo do que é uma playlist feita com os vídeos do YouTube. Coloca, aqueles que estão já mais habituados com o conceito do que é uma playlist, vão perceber que há uma sequência de vídeos colocados aí e que você indica para o seu aluno numa sequência de leitura, né? E aí, considerando esse essa ideia, né, da playlist, essa é mais uma pergunta, mais uma questão que eu quero colocar para vocês. Vocês já assistiram uma sequência de vídeos educacionais no YouTube organizado sob a forma de playlist? Nova estás vindo bem rápido para a gente. Muito bom. Isso diminui a angústia de quem está aqui só vendo a câmera. Bem, então esse resultado é bem surpreendente para mim. Esperava que talvez assim uma estatística de sim, até um pouquinho menor, mas a maioria de vocês já assistiu vídeos educacionais organizados sob a forma de playlist. Isso é ótimo para a nossa atividade de hoje. Muito bem, feitas essas considerações iniciais, quero convidar a Amanda para falar para nós um pouquinho sobre a experiência dela com esse material. Amanda, eu vou passar para você as funções de apresentação. Depois, quando você concluir, eu as retomo, tá bem? Se você quiser abrir a sua câmera, isso, ótimo. Muito obrigado. Vou fechar meu microfone aqui. Obrigado por compartilhar esse espaço comigo aqui, viu, Amanda? Isso. Forma de prática de docência que é interessante e dá para a gente de formar um outro portfólio. Obrigado. Oi, bom dia. Espero que vocês me escutem bem. Se tiver algum problema no áudio, por favor, me falem. Eu tô com fone, mas eu tô acessando aqui pelo celular. Então, vou dar uma olhadinha aqui no chat para ver se vocês estão me ouvindo. Me deem um ok, por favor. Todos ouvindo bem? Ok, então vamos lá. Então, bom dia a todos. Meu nome é Amanda. Fiquei bem feliz com esse convite do professor Cássius para a gente conversar um pouquinho sobre esse roteiro de curadoria digital, de conteúdo digital que nós organizamos. Então, eu, as alunas do PET, a Letícia e a Maria Clara, nós desenvolvemos então esse conteúdo especificamente voltado para a área da DTM, né? Mas esse conteúdo ele pode ser, claro, desenvolvido para todas as especialidades e para qualquer área, né? Não só na odonto. Então, o que que nós fizemos exatamente? A gente sugeriu um roteiro de estudo para os alunos, né? Especificamente para os alunos entre o quinto e o nono período, que são os alunos que estão em contato com a disciplina de DTM e dali para frente, né? E nós desenvolvemos então uma playlist com uma duração média de aproximadamente 1 hora. E dentro dessa playlist, a gente englobou diversos recursos de diferentes plataformas digitais. Então, basicamente, o que a gente queria que o aluno tivesse contato
era com o conteúdo básico de anatomia e dos componentes articulares, as principais alterações intraarticulares, desarranjos do complexo, com risco de funcionamento normal de uma articulação, algumas de tratamento, como o agulhamento e a viscosuplementação. E aí a gente fez isso a partir de material informativo e ilustrativo sobre conteúdos teóricos e procedimentos técnicos. Nós realmente não esperávamos formar esses alunos, deixar eles aptos para, por exemplo, fazer implementação. Esse nunca foi o nosso objetivo, mas a gente queria ilustrar de forma muito didática e muito ilustrativa, como um vídeo faz muito bem, como esses procedimentos são realizados. Então, quais foram as plataformas que nós utilizamos? Então, basicamente, nós utilizamos o YouTube, o Instagram, o Spotify e o Google Forms. Então, nós pegamos essas quatro plataformas e a gente extraiu dela o que a gente achou de melhor, certo? Então, para vocês terem uma noção, o YouTube, eu tenho algumas informações aqui, mas o YouTube, ele tem aproximadamente 9 bilhões de usuários mensalmente. Então, além de um alcance muito grande com essa plataforma, nós também temos uma possibilidade imensa de vídeos, certo? E aí eu acho que o professor falou ali, mostrou no vídeo do Cortella, é muito interessante, o papel do curador. Então, eu não tenho para vocês um número exato de vídeos que são inseridos na plataforma diariamente, mas é um número provavelmente muito alto. A gente tem ali conteúdos de diversas formas e qualidades variadas. Eu acho que o grande papel do curador nesse sentido é, então, a gente selecionar o que tem qualidade para o nosso aluno, para que ele possa entrar em contato. Não apenas uma adaptação dos vídeos, mas a qualidade do material que é ofertado. Acho que esse é um grande papel do curador, sim. Muito bem. Então, no YouTube foi feita uma playlist. Então, aqui é uma imagem dessa playlist, onde foram carregados diversos vídeos selecionados. Não teve nenhum vídeo autoral feito. Eram todos vídeos que já estavam disponíveis na plataforma do YouTube. E para cada vídeo desse, havia, então, uma sequência que ela deveria ser obedecida. No nosso roteiro escrito, aparece como os vídeos deveriam ser assistidos também. Então, as alunas tiveram um cuidado muito grande de cada vídeo selecionar, então, a velocidade com que ele deveria ser assistido, a partir de qual momento. Então, eu achei isso muito interessante, foi uma ideia pensada por elas, por exemplo, de um vídeo que falava sobre o deslocamento anterior de disco. Então, ele mostra o movimento do côngilo e o disco na rotação, na translação, e aí elas pedem para que você assista numa velocidade reduzida para que você possa ver o disco se deslocando e saindo ali de cima do côngilo. Então, achei muito interessante essa forma. Não é apenas passar um vídeo, escolher um vídeo na plataforma. É como ele deve ser assistido para que tenha o maior proveito daquele conteúdo. Então, vamos passar aqui. Aí. Então, haviam instruções para cada vídeo, aqui mostrando exatamente a partir do momento tal, para que também o aluno, às vezes, era um vídeo um pouco mais longo, um vídeo de 30, 40 minutos. Confesso que eu tenho um pouco de dificuldade quando me mandam um vídeo muito longo. Hoje em dia, a gente está ficando cada vez mais em busca de informações rápidas. Eu acho que isso é uma coisa que a gente pode conversar depois. Informação fast food. Então, a gente fez de uma forma para que esses vídeos fossem proveitosos, mas que o aluno continuasse focado no que estava acontecendo. Muito bem. Outra plataforma que foi utilizada foi o Instagram. Então, o Instagram também é uma rede social com bastante uso, e eu acredito que uma rede social com muita preferência entre os usuários. Talvez a gente acesse o Instagram muito mais vezes do que nós entramos no YouTube. Certo? E de todas as plataformas digitais, eu acredito que hoje a que eu mais tiro conhecimento sobre a minha área de DTM seja através do Instagram. Para esse roteiro especificamente, nós escolhemos o Instagram do professor Ricardo Thanos.
Ele é especialista, mestre e doutor, atua fortemente na área da disfunção temporomandibular, produzindo conteúdo de altíssima qualidade, com muito embasamento científico, de livros muito relevantes para a nossa área. Nós escolhemos ele porque ele tem um conteúdo de IGTV. IGTV são vídeos com um tamanho um pouquinho maior, com uma duração um pouco maior, carregados na plataforma. E nós achamos que os vídeos que ele tinha eram bem pertinentes para esse conteúdo que nós estávamos objetivando para os alunos. Bom, além do professor Ricardo Tanos, eu posso ficar aqui horas falando de grandes professores que produzem muito conhecimento científico, geram artigos de altíssima qualidade e produzem também conteúdo multimídia voltado para nós alunos. Em especial, eu vou falar um pouquinho depois, quando a gente entrar na plataforma ali do Spotify, sobre a professora Juliana Studzinski, que também produz um conhecimento em plataformas multimídia bem interessante. Muito bem. Uma outra plataforma, então, é o Spotify. O Spotify, ele é uma plataforma digital usada para recrutar conteúdo de música. E dentro da plataforma, a gente tem um repertório muito grande de podcasts, dos mais variados temas, das mais variadas áreas de interesse. E nós escolhemos, então, um repertório do podcast da professora Juliana Studzinski. Acho que curadoria de conteúdo digital, ela é a que me vem à mente. A professora Juliana Studzinski, muito antes de podcasts e Instagram, ela já tinha um blog, onde ela colocava conteúdo científico, anexava alguns artigos na íntegra. E esse blog, que também chama Por Dentro da Dor Orofacial, é muito interessante para quem tiver interesse na área, realmente tem conteúdo muito bacana lá. Dentro desse podcast, então, nós escolhemos alguns desses podcasts da professora Juliana Studzinski. A gente tem, inclusive, áudios gravados de congressos. Então, ano passado, teve o congresso da Sociedade Brasileira de Dor Orofacial e ela pediu para que alguns professores disponibilizassem o áudio das aulas e ela inseriu ali. Foi bem interessante. Também a gente tem contato aqui com conteúdo com muito embasamento científico. Inclusive, tem um podcast ali da professora Priscila sobre zumbido. Então, realmente, temos grandes nomes ali falando sobre a área da DTM Dor Orofacial. Bom, além então dos podcasts, uma outra plataforma utilizada nessa curadoria foi o Google Forms. Então, ao final do uso das playlists, do conteúdo teórico que também foi sugerido, de alguns artigos, é desenvolvido um questionário. Dentro do questionário, nós tínhamos informações básicas sobre quem respondia esse questionário, questões sobre DTM e dor orofacial. Essas questões foram retiradas de provas de concurso. Então, assim, eram questões mais básicas, bem dentro do que as playlists ofereciam, e outras faziam com que os alunos precisassem buscar um pouco mais de informação. Acho que isso foi muito interessante, eram perguntas um pouco mais complexas, algumas vezes gerando até um pouco de dúvida, conforme nós íamos discutindo, ficava, às vezes, um pouco complicado. Muito interessante, porque isso faz com que o aluno tenha um pensamento, não é só assistir um vídeo e responder um questionário, é pensar se realmente aquela questão ou aquela resposta que é dada como certa, ela não pode gerar algum tipo de dúvida e aí entrar numa discussão, que eu acho que era o grande objetivo. No final desse questionário, tínhamos algumas questões de feedback dos alunos, lists sobre o questionário em si, sobre como ele achou alguma coisa a respeito da experiência do aluno naquele modelo. Lógico, eu acho que de tudo isso, o feedback do aluno que fez todo esse roteiro de playlist, de artigos, eu acho que esse feedback é muito importante, porque é isso que mostra se a gente está no caminho certo. A curadoria de conteúdo digital é algo muito novo para a gente, né? Apesar de estar descrita na literatura há muitos anos, eu acredito que seja um pouco novo a gente lidar com isso para os alunos. Então, o feedback de como a gente pode melhorar essa experiência para eles é muito interessante.
Muito bem. Falando um pouco de literatura por média, eu quero deixar muito claro assim que nada do que os orientadores a gente fazer são coisas tiradas assim do nada, né? Então, a gente sempre pesquisa e procura algo com muito embasamento e experiências prévias. Eu acho que o que está na literatura é muito importante na questão de experiência prévia. O que a gente fez e deu, o que a gente fez e pode ser melhorado. Então, aqui na literatura, é um pouco sobre mídias sociais. Eu fiz duas pesquisas muito básicas no PubMed, só para a gente ter uma noção do crescimento. Então, eu fiz uma pesquisa com social media e healthcare, e social media e learning. E a gente, esses slides talvez fiquem um pouco pequeno ali para a gente conseguir enxergar, mas o que está mostrando ali do lado esquerdo é aquela curva, aquele crescimento exponencial ali do número de artigos publicados a respeito disso. Então, basicamente, nos últimos 10 anos, a gente teve um crescimento quase que vertical do número de publicações. Somando essas duas buscas básicas que eu fiz, a gente tem ali praticamente 10 mil artigos publicados a respeito de mídias sociais, cuidados com a saúde e aprendizado. Muito bem, eu selecionei esse artigo específico porque ele parece muito com o que nós fizemos com esse roteiro. Então, esse artigo, ele foi realizado na Coreia de 2019 e ele faz uma forma de aprendizar alunos nesse modelo de sala de aula invertida. Então, como que era feito isso? Esses alunos recebiam um conteúdo previamente ao início das aulas, foi feito na disciplina de periodontia, e esse conteúdo eram basicamente vídeos curtos, de mais ou menos 20 minutos, sobre um determinado assunto. Então, esses alunos, eles assistiam esses conteúdos previamente e aí iam para aula. Na aula, era feito práticas pedagógicas ativas. Então, esses alunos, eles tinham uma discussão com os colegas, eles tinham sobre os assuntos já vistos e eles promoviam debates e projetos. Então, eram feitas práticas pedagógicas ativas. No final de 2 semestres, também foi colocado um de feedback para esses alunos, e um spoiler das conclusões desse artigo é que o feedback foi muito interessante, foi muito produtivo esse tipo de abordagem. Eu sei que a gente, como aluno, às vezes tem, vamos dizer uma palavra assim, mas um pouco de preguiça, às vezes, de participar dessas práticas pedagógicas ativas. Às vezes a gente está num dia que simplesmente nós queremos sentar lá e assistir uma aula expositiva. Mas, em contrapartida, superando isso, eu acredito que são nesses momentos, dessas práticas, desses debates, criação de projetos, que a gente tem encontro com informações muito importantes. Então, discussão com os colegas, nós estamos fazendo isso no fórum, ali da disciplina de tópicos em estômato. E o professor José Miguel colocou um artigo que suscitou muita discussão sobre vários assuntos. A gente extrapolou completamente o que estava no artigo e nós conseguimos fazer uma discussão muito bacana sobre isso. Então, esse artigo que eu trouxe para vocês, se vocês quiserem, depois eu posso encaminhar o link ou até a versão completa. Mas ele fala justamente sobre isso, da gente ter práticas pedagógicas diferentes do que o normal, do que o convencional. E ali eu trago para vocês mais alguns artigos falando sobre o uso de plataformas de como o YouTube, na área da ortodontia, que é a área que eu domino um pouco mais, na área da disfunção temporomandibular. Nós temos também inúmeros estudos na área da estomatologia, inclusive eu não coloquei aqui, mas o artigo que o professor José Miguel disponibilizou para a gente é um estudo muito interessante sobre um aplicativo ou um software que faz justamente isso, nos auxilia num diagnóstico diferencial de lesões, uma discussão extremamente rica. E o que eu queria dizer aqui no final dessa exposição é que há muito conteúdo, muito artigo disponível de altíssima qualidade para que a gente possa ter um auxílio no desenvolvimento da curadoria dos conteúdos digitais. Muito obrigada.
Obrigado, Amanda, pela tua ótima exposição. Eu aviso os colegas que existe um espaço ali chamado Notas Compartilhadas, onde algumas informações que a gente trabalhou até aqui nesta apresentação, e fiquem à vontade para consultá-las. Ali estão o vídeo do professor Mário Cortella, está uma lista de referências bibliográficas do PUDI. Pode ser acessada por vocês. Então, utilizem esse recurso ali à vontade. Amanda, eu vou retomar aqui o controle da apresentação. Só te achar aqui na minha listinha. Ok. Estou com os slides aqui de volta. E dando sequência nessas reflexões que a gente está colocando para vocês, obviamente nem tudo são flores, a Amanda já tocou no tópico que talvez seja mais caro para nós, que é o tempo, o trabalho, que selecionar conteúdo, assistir conteúdo, organizar de uma forma profissional para os nossos estudantes realmente exige bastante tempo de preparação. Não é por outro motivo que, na maior parte das vezes, nós fazemos a opção mais confortável de trabalhar com o modelo no qual nós fomos ensinados, que é o modelo de aula teórica, né? Então, algumas dessas referências que a Amanda citou mostram essa dificuldade. Esse trabalho, por exemplo, né, comenta que a maior parte do conteúdo aí em uma parte da estomatologia era produzido, apenas 5% desse conteúdo era produzido pelas universidades. Então há um farto material, mas esse material não necessariamente é produzido pelas instituições de ensino. Aliás, esse estudo dá uma demonstração de que o que acontece pode ser exatamente o contrário. Esses estudos têm se popularizado também na nossa área, e esses são recomendados para a prática docente em revistas tanto de especialidades, não, das nossas especialidades, nas melhores revistas com fator de impacto nas nossas especialidades, mas também nas revistas de educação médica, de educação odontológica, que são realmente importantes para a GA. Este trabalho, por exemplo, ele discute que boa parte dos vídeos analisados em relação à leucoplasia do grupo do Rio Grande do Sul, do Vinícius Carrar, de trabalho, né, eram vídeos de baixíssima qualidade, de pouca utilidade, segundo as ferramentas que foram utilizadas pelos autores para avaliar os vídeos, e pouca confiabilidade. Então, são problemas que surgem para o professor na medida em que sinalizam que nós não podemos simplesmente selecionar meia dúzia de referências e indicar para os nossos estudantes sem que isso passe por um crivo, por uma crítica, por uma análise que realmente responda aos objetivos educacionais que foram estabelecidos para aquele grupo de estudantes em específico. Então, insisto, isto é trabalhoso, isto não é fácil, né? E a própria atitude dos estudantes em relação a esse material disponibilizado também é frequentemente discutida na literatura. E, por outro lado, a prática de construir essas playlists pode ser também um exercício pedagógico solicitado para os estudantes e não simplesmente um exercício do professor. Essa experiência reportada pela Amanda, agora há pouco, é uma experiência onde os nossos alunos tiveram a oportunidade de, né, selecionar esse conteúdo sob orientação, discutir tudo com a orientação e aprender a disponibilizar esse material, né, num canal específico do YouTube. Então, não é só a seleção e a curadoria, mas há também o processo técnico de deixar isso disponível nos formatos que estão acessíveis para nós hoje como professores. E a gente sabe que isso não é também tarefa muito fácil. Há um discurso frequente que tenta entender os nossos estudantes mais jovens como
por serem nativos digitais, eles teriam extrema facilidade com essas plataformas, com esse material. E o que a gente percebe trabalhando com os nossos estudantes é que isso não é sempre verdade. Nós temos alunos muito jovens com muita dificuldade de trabalhar nessas plataformas. Às vezes eles são ótimos utilizando as redes sociais como consumidores finais de informação, mas a produção desse tipo de conteúdo, utilizando recursos que modificam-se conforme o fabricante, conforme a plataforma, elas requerem desafios e curvas de aprendizado bem importantes e que são oportunidades pedagógicas que talvez nós possamos aproveitar melhor. Preparar um canal de YouTube é uma dessas alternativas e, sem dúvida, para pós-graduação, que é o ambiente que nós estamos trabalhando aqui, uma oportunidade de preparação docente ímpar, né? Me parece extremamente interessante e ainda subaproveitado no nosso universo. Além disso, o aluno de graduação, né, neste caso específico que nós estamos contando para vocês, foi convidado a preparar um plano de aula. A coisa que também nós, professores, alunos de pós-graduação, apertados pelo tempo, muitas vezes deixamos de fazer, deixamos de refletir sobre os objetivos educacionais, né? Se aquelas ferramentas que estamos utilizando são realmente as melhores para alcançar os resultados que nos propomos. Usemos da passar. Então, colocar um aluno de graduação e pós-graduação discutindo conteúdo tático, discutindo e recomendando como aquele material deve ser utilizado, refletindo se os objetivos educacionais estão muito amplos, né? Se eles precisam ser reduzidos, se eles precisam ser trabalhados de uma outra forma, é uma oportunidade pedagógica maravilhosa. Essas playlists produzidas aqui, especificamente no âmbito do grupo, do programa de educação tutorial, deixei o link ali nas notas compartilhadas para vocês, depois disponibilizo também em outro formato, se assim vocês desejarem. Estão, na página do grupo PET, que também é uma outra oportunidade de trabalhar com uma ferramenta que é o Blogger, por exemplo, na preparação das notícias, na preparação do texto das notícias, na preparação, na organização, então, da informação sendo apresentada para essa clientela de diversas formas, numa página, ou numa rede social, ou numa plataforma de vídeo, das oportunidades educacionais que talvez estejamos utilizando pouco menos do que deveríamos. Tá? E por último, já deixando uma preparatividade que a professora Júcia e o professor Zé Miguel vão conduzir, acho que em 2 semanas, a partir daqui, né, a integração que esses recursos apresentam em diversos aparelhos, né, em diversas oportunidades de treinamento. Essas são duas telas do aplicativo da disciplina de estomatologia, o chamado JAGBEE, está na loja do iOS, está na loja do Android, na Play Store, e vocês podem ver que uma das telas já fez ação dessas playlists diretamente com o conteúdo que a gente apresenta. Então, o aluno baixa o aplicativo, entra aqui em multimídia e ele vai ter essa sugestão de playlists dentro dos temas que a gente escolheu. Então, são opções, né, que para nós utilizar esses recursos de uma maneira mais otimizada, de uma maneira mais eficaz. Bom, acho que nós podemos então convidá-los à discussão. Quem quiser chamar microfones, fiquem à vontade. Acho que tem muita coisa que a gente conversar aqui sobre o tema. Gostaria, claro, de ouvir as contribuições, o feedback de vocês, a experiência de vocês. Também deixo um convite para Nicole, Vitor e Carol Frusca contarem aqui para a gente as experiências em outras playlists que, porventura, né, queiram informar aqui para nós. O espaço fica aberto. Oi, Nicole, bem-vindo. Seu microfone está funcionando. Nas notas compartilhadas ali, deixei o link para o aplicativo.
Não ouvimos, Nicole. Acho que talvez não. Talvez a sua opção de microfone lá embaixo da tabela fechou agora, apareceu para mim. Está aberto aqui para mim agora. Não, não. Uma forma de você resolver isso é, às vezes, dando um F5 e retornando para a sala. Só atualizando a sala é possível que você já consiga. Gisele pergunta ali no bate-papo, Gisele Marchetti pergunta do Pet, né, de conversar sobre isso, justamente como é graça do programa, você, Paulo, Gi Reis, você pergunta como foi a resposta dos alunos, né, se tiveram muitos que não deram a continuidade na proposta na forma total. Eu não entendi, você pergunta sobre a construção das playlists no âmbito dos alunos do PET ou se para outros alunos. William, vou verificar essa questão do link do aplicativo e te informo. Tá? Obrigado, Maria Luísa, pelos comentários. Espero que seja útil para vocês aí. Para os alunos alvos, Gisele, a experiência é bastante recente, então nós não temos assim exatamente um retorno, como não é uma atividade obrigatória dentro de uma disciplina, né? Na verdade, nós produzimos o conteúdo para que os professores possam usar esse conteúdo, se assim entendem que a referência pode ser útil a eles. O que nós vemos ainda é um uso baixo de questionários que a gente criou, né? Mais uma estatística alta de visualização das playlists. À medida que o tempo vai passando, como as playlists ficam listadas por mecanismo de busca do YouTube de uma maneira geral, né, aberta para quem tem acesso à rede, quando a pessoa coloca lá um termo de busca, ela pode cair nesse conteúdo. Então, isso gradativamente amplia a clientela desse material, e isso que eu acho uma coisa extremamente interessante, né, porque as nossas salas de aula acabam não mais limitadas à nossa instituição. Assim como nós estamos utilizando o material produzido por colegas mundo afora para benefício dos nossos estudantes dentro da nossa instituição, o contrário também ocorre quando a gente produz esse tipo de conteúdo. Tá? Não sei se respondi exatamente o que você estava pensando. Que bom, essa questão da produção do conteúdo e do fato dela ser trabalhosa, né, é bastante desafiadora. E ainda realmente da gente estudar e conhecer as atividades recentes aí durante esse período de afastamento social, tem nos permitido conhecer mais os potenciais de uso dessas ferramentas. Por exemplo, aqui no WebConf hoje, nós podemos utilizar a transmissão de um vídeo, o uso das enquetes, nós vamos diversificando e aprendendo os recursos que essas ferramentas vão apresentando, né? Exemplo, uma das do trabalho de hoje aqui com esse material, eu vou colocar lá também nas nossas notas compartilhadas, é de que esse material aqui, todo ele está sendo transmitido. Ah, vocês podem ver um sinalzinho ali em cima dos slides, dando conta de que esse material está sendo transmitido. Então, se vocês clicarem ali embaixo do YouTube que eu coloquei nas notas compartilhadas, eu não sei se eu deixei a configuração dessa transmissão aberta ou fechada, mas se eu deixei fechada, daqui a pouco eu vou abri-la, vocês vão poder acessar essa aula em outros momentos. Ou seja, eu, Amanda, vocês todos aí, produzimos um material que agora fica replicável, mais acessível, vai ficar disponível lá num determinado canal. Basta o link, quem tiver interesse sobre curadoria de conteúdo digital aplicado a estudantes ou profissionais de saúde, vai ter esse material aqui para poder assistir.
A Gabriela faz uma pergunta sobre StudyGrams, né, que são os Instagrams administrados por alunos da graduação, que compartilham resumos de autoria própria, e pergunta a nossa opinião se isso pode interferir de forma negativa na busca de um conteúdo mais aprofundado. Acho que é uma situação, né? Eu tenho acompanhado alguns, um deles, inclusive, de uma aluna que é a nossa orientanda lá na Liga Acadêmica de Traumatologia. O material que ela produz é incrível, interessante, e é uma oportunidade de dar. Agora, o risco realmente da gente não ter sempre uma curadoria por parte da organização, ele é real, ele pode existir, mas talvez os colegas sejam melhor sobre isso. Estou vendo que Juta ali habilitou seu microfone, eu acho que ela quer dar um depoimento sobre isso. Estava com problemas técnicos aqui, eu só arrumei meus problemas e agora estou disponível para qualquer coisa, tá bom? Mas pode continuar, desculpa. Obrigado, Juliana. Obrigado. Aline, eu concordo com você no seu comentário, ele no bate-papo. Acho que há um muito grande, muito bom para a gente explorar aí com essas armas, né? E iniciativas como essa que a gente hoje certamente dão um estímulo para a gente começar, né? Analisar da onde a gente pode começar e talvez diminuir um pouco as barreiras que no primeiro momento nós consideramos dificuldades para poder fazer isso. Estamos todos lotados de trabalho, né? Vocês também na pós-graduação, com muitas solicitações, e claro, qualquer nova proposta sempre causa um desassossego, né? Puxa vida, será que eu vou ter fôlego para fazer mais isso, né? E realmente, mas essa é a vida do docente universitário. Eu brinco com muitos dos orientandos, né, de que se você está incomodado com a rotina do mestrado e do doutorado, talvez a docência universitária não seja para você, porque ser professor universitário é viver fazendo um mestrado e doutorado profissionalmente para o resto da sua vida. Cássio, Bem-vindo, vamos lá. tudo bem? Como sempre, você é muito esclarecedor, né? A tua vivência, a tua expertise é uma coisa importante, principalmente para os nossos mestrandos e doutorandos. E a tua abordagem ela é muito esclarecedora e a gente fica viajando, né? A gente fica pensando em algumas coisas. E se para minha geração, né, já é uma novidade em relação a essas atividades, né, dessas mídias, dessas formas de ensino, de interação, imagino que para o aluno da graduação, principalmente, Cássius, ele é rodeado por inúmeras mídias, inúmeras situações. Como é que você acha que ele, claro, você tem um pensamento, mas principalmente na tua experiência, como é que você acha que esse aluno pode filtrar? Porque, né, toda vez que a gente é bombardeado com várias coisas, a gente pode ficar um pouquinho perdido em relação a isso. Claro, em uma coisa objetiva, que a gente vai lá, é isso que vai fazer, vai errar, vai fazer, enfim, para que ele possa ter pelo menos uma orientação, para ele não ficar perdido, vamos dizer assim. Que acredito que alguns alunos possam ter conversado com você sobre isso, e com certeza, quando os nossos mestrandos e doutorandos estiverem na academia, né, como professores, talvez possam ter isso. Quer dizer, como, não digo orientar, assista isso, não assista isso, mas quais critérios que ele possa para ter uma boa informação, né? Mais uma vez, parabéns aí, ótima a tua abordagem, como sempre, né? Obrigado, professor Delson. É uma pergunta extremamente desafiadora, porque acredito que é justamente o que os professores estão sendo usados a orientar, né? Talvez a ideia de curadoria, de selecionar o conteúdo, de poder aconselhar sobre o que é uma de maior credibilidade ou aquelas onde a gente deve olhar com maior crítica, maior desconfiança, seja justamente o trabalho que nós estamos precisando fazer, né? Os alunos conversem pouco conosco sobre isso, devem sim
colegas e vice-versa. Mas certamente exercitar a confecção de playlists ou a seleção de conteúdo que consideremos adequado para esse grupo de estudantes, para esse grupo de alunos, eu acho que é o exercício que pode responder a partir do momento que um aluno de graduação, residente seu, residentes não, né, porque eles são sempre tão ocupados que é difícil para até produzir conteúdo pela carga horária semanal que eles apresentam, mas os alunos de mestrado, doutorado, tem uma possibilidade real de construir esse tipo de material. O que eu acho mais interessante é que a publicação deles no ambiente digital, né, nesse ambiente de redes, ele permite que a edição desse conteúdo seja feita muito rapidamente. Então, se nós percebemos que alguma opção nossa não foi adequada, não foi bem escolhida, ou foi apresentada talvez fora do melhor contexto, antes do tempo, ou muito longa para aquilo que a gente planejou, rapidamente a gente pode modificar isso. E tem um exemplo muito claro nessa atividade que foi feita com o PET, onde as alunas prepararam um material sobre prótese bucomaxilofacial sob orientação da Roberta Stramandinoli. Esse material ficou muito interessante, mas quando a Roberta foi passar o último olhar de orientação dela para o material, ela olhou um vídeo e nos orientou, assim, olha, esse vídeo aí, eu acho que é melhor a gente deixar de fora da playlist, e elencou os motivos que justificavam ela deixar de fora aqui algumas questões éticas importantes, algumas questões relativas ao uso de imagens, e que foi muito esclarecedor para nós, né? tanto para os alunos de graduação, como para mim mesmo, que estava ajudando na construção dessa playlist. Então, é um processo contínuo, e acho que isso também é desafiador dele. Você, a partir do momento que publica algo, né, e aqui publica nas redes, como por exemplo as playlists, você não deveria, né, idealmente, abandoná-las. Você deveria estar sempre por perto, cuidando de que aquele conteúdo fosse frequentemente atualizado, né? Assim como nós somos convidados a atualizar nossas experiências bibliográficas nas disciplinas pós-graduação, nas disciplinas de... Não sei se respondi a tua questão, Sr. Delcio. Maria Luísa faz também uma questão ali que eu achei bem interessante, de se a gente vai permanecer com esse entusiasmo, né, Maria Luísa, depois do momento pós-pandemia, né, se isso seria o futuro do ensino ou metodologia educacional. Eu acho que essa é a pergunta que todos nós estamos nos fazendo, alguns colegas possam contribuir um pouquinho mais com esse teu questionamento aí. Eu realmente acredito que sim, minha opinião particular é que sim, que a gente caminha gradativamente para um formato que vai acolher mais frequentemente isso, e que a pandemia acelerou esse processo. O que eu percebo é que a própria ideia de educação à distância, né, como nós temos discutido nas outras reuniões aqui, Maria Luísa, ela perdeu um pouco aquele caráter exótico que apresentava até alguns anos atrás. Tornou-se uma necessidade efetiva e não um produto ou uma tecnologia que possa ser simplesmente complementar uma curiosidade em relação ao que nós fazemos. E a EAD ainda tem que lutar muito fortemente com um estigma de má qualidade que orbita a ideia da educação à distância, e o motivo pelo qual essa associação da educação à distância com má qualidade ocorreu ao longo do tempo é bastante compreendido por aqueles que estudam a EAD há vários anos, né? Inclusive de adoção precoce, de adoção pouco reflexiva sobre esses processos de ensino, que acaba queimando etapas, né, e acaba fazendo com que o uso desse tipo de ferramenta gere muitas resistências, tanto para professores quanto para estudantes. Tá? É verdade, Alana, QR Codes e as playlists nos aplicativos podem ampliar o alcance dessas ferramentas, né? Analisar. Obrigado pelos seus comentários. Juliana, por favor. Tive problemas técnicos, me atrasei um pouco, mas eu acho que, pegando esse gancho da questão da
da educação híbrida, né? Então, eu estou fazendo um desses cursos que a CPA sendo, né, para essas discussões agora desse novo momento que a gente está vivendo. E aí, a classificação que eles estão fazendo nesse momento é o seguinte: existe a EAD, o ensino à distância, existe no híbrido, né, onde você trabalha um pouco cada de uma maneira diferente. E o que a gente está vivendo no momento agora é o ensino remoto emergencial. Então, é uma nova modalidade de ensino, né, que é justamente isso. Então, assim como o Márcio, né, foi obrigado a avançar, eles falaram 50 anos, achei exagero, mas assim, ter avanço nas plataformas digitais e comércio digital, isso está acontecendo com a educação, né? Então, se a gente tinha restrições, se a nossa discussão era muito vaga, hoje é uma discussão real, no momento real que a gente está vivendo, né? Então, sinceramente, eu estou me surpreendendo positivamente com os resultados que a gente pode ver nessas modalidades, né? Com a questão do ensino remoto, o alcance que a gente tem. Agora é uma questão também de você trabalhar mais a autonomia do estudante, né? Então ele tem os seus horários, ele tem, né? Ele pode fazer o seu roteiro de estudos ao seu bel prazer, né? Então, não, hoje eu não estou a fim de estudar estômago, hoje eu só vou estudar fisioterapia, e amanhã eu vou. Então, é outro ritmo. Então, tem muitas vantagens que a gente pode aproveitar, né? E já tem muito material aí que a gente pode aprender para produzir os nossos materiais também, né? Então, eu fiquei ontem, né, tinha que ler lá uns textos, né? E essa questão. Então, a gente está vivendo uma modalidade de ensino que era antes, né? Que é o ensino remoto emergencial. E eu estou gostando, eu vou falar para vocês que eu estou gostando das discussões que estão surgindo e das possibilidades que estão sabendo para a gente trabalhar também, né? Adorei o conceito do emergencial, Juliana. Acho que é bem isso. Mariângela, quer comentar? Eu quero primeiro parabenizar vocês, né, por todo esse conteúdo digital, pelo assunto tão atual no momento, né? Dizer que aprendi muito, já deu assim várias ideias também para trabalhar. E assim, só fazer um momento assim reflexivo também sobre, assim como existem as fake news, né? Nós temos que tomar cuidados com os fake vídeos, né? E se nós, professores de universidade, não entrarmos nessa área e produzirmos os vídeos, eu acho que os nossos alunos às vezes ficam perdidos em saber, em escolher esse material também, né? Então, era só esse comentário mesmo sobre os fake vídeos, né? O meu sobrinho, para comentar, ele trabalha, ele é pesquisador, né, da USP, e trabalha com a parte de fake news, né? Ele começou na época das eleições do Bolsonaro, e hoje em dia ele vem trabalhando também em relação ao coronavírus, né? Saiu uma reportagem na Folha de São Paulo recentemente sobre isso. Então, eu acho que com o tempo, as redes sociais também, né, tem que aprender então a diferenciar os vídeos e realmente educativos, né, e que visam a educação daqueles simplesmente por dinheiro ou para a pessoa aparecer, enfim. É só esse comentário. Tá, obrigada. Ótimo, Mariângela. Acho que é essa a ideia mesmo, né? Orientar e educar para o consumo responsável também da informação, né? Ensinar as pessoas que elas trabalham muitas vezes com viés de confirmação, né? Que acabam selecionando conteúdo, às vezes protegido por uma bolha de preferências, e sem dúvida.
desafio do nosso tempo. Acho que alguns números que apareceram, os que apareceram nos artigos, dão conta disso, né? Muito pouca universidade produzindo esse conteúdo, né? É porque nós também estamos envolvidos com questões de direitos autorais, imagem de paciente, né? Tantas coisas que limitam um pouco a produção do material, e que exigem da gente mais trabalho, mais criatividade para poder contornar esses limitantes. Mas acho que essa reflexão que você coloca é extremamente, não só para o momento atual, mas desde o começo dos tempos, né? O sem fio, o boato, a distorção intencional dos fatos em favor de uma determinada situação é um problema universal, né? E mais agravado pela condição de velocidade que a informação se propaga hoje, né? Se propaga mais rápido que o corona. Com certeza. Obrigada. Obrigado a você, Fabiano. Pessoal, Fabiana. Fabiano, seu microfone. Eu tô vendo aqui que você aparece. Eu acho que o probleminha é outro, Fabiano. Parece que você entrou na sala exclusivamente com o áudio e não com a habilitação do microfone. Se você tentar dar um atualizar na sala, pode ser que apareça a função do microfone. Agora estou Agora. ouvindo. Então, tá. É na hora, tá? Só que eu deixei desativado e daí tem que retomar. Enfim, eu estava falando assim, vocês são um núcleo, né, que tem crescido, começou pequenininho e agora estão expandindo, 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 né? E vejo isso com muita felicidade, porque eu acho que o caminho é esse mesmo, né? Como a Júlia falou, a gente está sentindo o impacto nesses momentos e está percebendo que realmente isso é um caminho concreto para se seguir, né? Então, só que a reflexão que eu queria fazer é a seguinte, Cássio, nós temos um corpo muito grande docente no curso e o nosso aluno permeia todas essas estratégias que são utilizadas e que são muito distintas, né? Então, o ideal seria que o aluno tivesse uma mesma lógica nas diversas disciplinas, em maior ou menor intensidade, mas uma lógica, utilizasse plataformas semelhantes, enfim, mais amigáveis, né, em todas as disciplinas. Então, eu queria refletir com você, assim, o que a gente poderia fazer para expandir um pouco mais essas ideias para os demais pra disciplinas. Entendeu a pergunta? Acho que entendi, Fabiana, e também é outra dessas questões que acho que rendem mais novas perguntas do que propriamente uma resposta correta. E tendo a concordar com você de que familiarizar, talvez diminuir a diversidade desses recursos, dando um senso mais coletivo para essa formação, pelo menos dentro de uma determinada instituição, né, pode ser uma maneira de diminuir algumas barreiras de acesso e facilitar também a produção de conteúdo autoral, né? Aqui o conceito da curadoria, obviamente, não trabalha a ideia do conteúdo autoral, né? Mas acho que pode ser um caminho. Por outro lado, a objeção que eu acho que a gente tem que estar atento, né, a ressalva que talvez a gente deva fazer é a de que alguns modelos institucionais para formatação desse conteúdo, elas engessam, né, eu diria assim. Então, há, às vezes, nessa área da educação à distância, a obsessão por determinada plataforma. Agora vamos usar a plataforma tal, né, e essa plataforma será a plataforma que todos vão utilizar, todos os materiais estarão ali. E isso, por vezes, pode ser um problema. Então, acho que essas questões são questões importantes para refletir. Elas
começam no núcleo pequeno, né? Até você sabe que essa é uma maneira também de pensar, muitas vezes, quando a gente tenta institucionalizar no coletivo, né, grandes ações, elas ficam mais lentas, não tendo adesão. E muitas vezes, começando no núcleo pequeno, elas capilarizam mais rápido, até pela força do exame, né? Então, até nessa situação, os dois modelos podem ser complementares, né? Ações talvez funcionem melhor a gente trabalhando no coletivo, né? É grande, às vezes trabalhando no menor núcleo, e é um enorme desafio identificar quais respondem bem a esse ou aquele modelo. E é aquilo que a gente aprende juntos, né, Fabiana? É sempre tentativa e erro, né? Aproveitar as experiências formidas, mas agora estamos com um cenário novidade, né? Com muito desafio diferente para enfrentar. Perfeito, obrigado. Só um comecinho da minha fala, que foi qual que era, dar parabéns aí a todos, viu? Tá muito bom. Obrigado. Essa parte a gente não deixa cortar nunca. Obrigado, que bom. É, que pena, Nicole, que você não pode participar com seu áudio, mas realmente a gente percebeu que a construção do plano de aula foi uma tarefa mais difícil, naturalmente, de graduação, né? Então, selecionar vídeos foi uma tarefa mais intuitiva, mais rápida, mais fácil para eles, e o plano de aula já requer um pouquinho mais de experiência, um pouquinho mais de compreensão sobre alguns processos pedagógicos, né? E comentando que a Lenia, a mediação também teria um papel fundamental, já que a curadoria ela guiaria esse autoaprendizado, né, o self-learning, mas o material também gera dúvidas adicionais e interpretações que daí vão precisar ser mediadas posteriormente. Eu concordo plenamente, o trabalho do professor muitas vezes é apontado como um trabalho que não será necessário, né? Alguns querem esticar isso, mas eu vislumbro, assim, acho que o teu comentário ilustra muito. Me parece que o professor, e também a fala da Maria Ângela, do Fabiano, acho que reforça essa questão, o papel do professor é cada vez mais necessário, porque novas perguntas vão surgir a partir desse modelo de autoaprendizado, dessa tentativa e erro, do encontrar o conteúdo. Então, a ação ganha muita importância, ganha corpo, a mentoria ganha muito corpo nesse novo modelo de educação. Não, e pegando esse gancho também, né, Cássio, o professor deixa de ser aquela pessoa central, no centro da sala, que fornece conhecimento, né, a gente vai ser agora um mediador, né, do aprendizado, né, um tutor, então a gente... O trabalho é diferente e eu acho que é um trabalho mais prazeroso, né? Então, em vez do professor ficar lá na frente fazendo uma apresentação, ele vai estar discutindo os assuntos, vai aprofundando as discussões, né? Então, acho que esse que é a vantagem, né, desse modelo híbrido, né? Você, enquanto professor, ter mais tempo para dedicar com os alunos a outras questões que não aquelas conceituais que ele pode... alcançar por outros meios, né? Concordo plenamente, Juliana, e há muito da discussão, né, principalmente na educação, melhoria de saúde, que vai nesse sentido, né? No primeiro momento, há mais trabalho, né, na preparação desse material, por outro lado, né, novas necessidades surgem aí a partir desse modelo não dependente do professor para o aprendizado, não dependente completamente da aula expositiva, né? São reflexões, acho que bem por ter feito. Nicole faz um último comentário ali sobre o conceito da curadoria, né, e que a tarefa de orientar os estudos dos alunos no tempo de pandemia não é simplesmente reunir informações e repassar, mas sim empoderar, recortar assuntos e construir um produto voltado ao melhor aprendizado. Eu acho que o comentário da Nicole sintetiza exatamente o que nós tentamos desenvolver aí nessa quase hora e meia que estamos aqui. Então, finalizar, e já que
né? O trabalho de educação é principalmente que envolve exercícios. Vocês não imaginam que eu deixaria essa atividade sem propor um exercício a vocês, né? Tanto, mas também em seus orientadores. Então, abaixo o link dessa aula está gravado, eu coloquei ali nas notas compartilhadas agora, né, a proposta de que vocês desenvolvam com seus orientadores um modelo de playlist. Dentro do tema relacionado ao projeto de dissertação ou tese de vocês, né? Vocês tentassem fazer um modelo que reduzisse um pouco a quantidade de... Então, não vai ter erro que nós cometemos muitas vezes nos nossos materiais referenciais. Nós colocamos lá uma bibliografia extensa, quantitativamente. Nós colocamos um material de bibliografia complementar tão ou mais extenso do que a bibliografia básica para o nosso trabalho. E, às vezes, tentando passar uma imagem de que... Né, aquele conteúdo está bem embasado e que a gente está mostrando para o nosso aluno muitos caminhos, talvez estejamos atrapalhando ele no sentido de fazer um roteiro mais simplificado para que depois, por conta própria, possa criar esse caminho. Também peço a vocês que preparem um modelo de plano de aula similar a esse que nós colocamos nos modelos de curadoria e daí na página do programa de educação tutorial vocês vão poder ver como é que está estabelecido ali um modelo de roteiro de estudo, tá? Há questões bastante interessaria que vocês explorassem, exemplo, a ideia de trabalhar os vídeos em velocidade um pouquinho mais rápida, quando eles são muito lentos, você pode indicar o estudante que trabalhe com 1,25, 1,50 de velocidade, indicar no roteiro de estudo que um vídeo não seja assistido na íntegra, mas a partir do minuto tal até o minuto, são orientações que ajudam demais as pessoas a economizarem o seu tempo e aderirem à proposta pedagógica que está sendo colocada para vocês. Tá? Nesse exercício também, peço a vocês que, além de preparar o plano de aula, construir uma playlist enxuta, né, com vídeos aí do YouTube, vocês tentem envolver um estudante de graduação aí, próximo do grupo, trabalhando com um aluno de C, um aluno de monitoria, um aluno de PET, um aluno de bolsa extensão, mas que o aluno de graduação possa ser colocado precocemente, né, na ideia de preparar esse material. Acho que essa é uma ideia que casaria muito bem com a... Né, com os programas de iniciação à docência, que muitas vezes são mantidos quase que exclusivamente em algumas situações, a gente observa isso e sabe que há vários fatores que colaboram para isso, novamente, sem querer reclamar do tempo e da sobrecarga de trabalho da docência, mas muitas vezes o trabalho no programa de iniciação à docência fica limitado à participação do estudante no acompanhamento de aulas práticas, de clínicas, né, de ambulatório. Né? O papel do monitor é aquele de acompanhar o professor, rendimento de alguns pacientes, alguns casos. Me parece que a gente pode ir além disso também no programa de iniciação à docência. Encaminhe esses playlists que vocês criarem para nós, né, um programa particular, até o dia 28 de maio, então, a semaninha para fazer isso com uma dessa disciplina, que é o convite que eu faço para que esse exercício debateu aqui durante essa hora e meia possa, então, resultar um produto prático a vocês, aos estudantes que vocês orientam, né, e a exercícios futuros na construção de conteúdo para planos de aula e atividades que vocês venham a desenvolver com seus estudantes. Tudo bem? Bom, se vocês mais dúvidas ou comentários, a sala aberta mais alguns minutos, verifiquem lá que vocês podem assistir esse conteúdo de volta e compartilhar se vocês quiserem no momento oportuno. Vou dar mais alguns minutos e daí encerro a sala. Agradeço muito a presença de vocês novamente, aos colegas e estudantes, por garantir essa oportunidade de expormos nossas atividades e aos meus alunos de orientação aqui que ajudaram na construção desse riquíssimo material, né? Em especial a Amanda, extensiva a todos vocês com a construção desse material. Muito obrigado. Só um detalhe operacional, você disponibiliza esse roteiro de atividades no Teams para poderem visualizar de ali para execução, pode ser?
Pode sim, Juliana, até porque aqui nas notas compartilhadas ele vai desaparecer. Né? Então, assim que eu encerro a sala. Ou a pessoa pode copiar ali e colocar no bloco de notas, mas eu coloco todo esse roteirinho que está aqui lá de volta, tá? Tá, que é o espaço que nós estamos compartilhando, né? Isso, obrigada, Cássio. Muito obrigado a todos. Então, até a próxima quinta-feira. Na próxima quinta-feira vamos ter uma atividade bem interessante. O pessoal da Aperio vai mostrar o seu material de experiência com @aperiofpr. Se não estou enganado, é esse o nosso cronograma. E nós não vamos utilizar o Conferência Web. Nós vamos utilizar a própria plataforma que o @aperio quer mostrar para a gente, que é o Instagram. Então, se vocês não têm conta no Instagram, façam rapidamente, porque a próxima aula vai ser lá no Instagram, tá bom? No Instagram do PPG, tá? Para quem não segue, é @ppgoufpr. Perfeito, Ju. Obrigado. Até a próxima.